Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. O céu está parcialmente nublado, estão 12 graus lá fora. 80% de umidade com grande possibilidade de aguaceiros para a tarde. Parece um bom dia para ficar na cama. Eu fui buscar a tinta que tinha encomendado. Oh, sim, já me esquecia. Essa é a grande diferença entre tu e eu, não é, Marcus? Tu nunca te esqueces de nada. Deixe-me ver o seu braço, por favor, Carl. Não. Carl. Obrigado. Acabei de abrir os olhos e já estou a arranjar os dentes. Os humanos são uma máquina frágil. Avariam com muita facilidade. Todo este esforço só para funcionarem. O que aconteceu à tua roupa? Não, nada demais. São só uns manifestantes na rua, Carl. Que cambada de idiotas. Eles pensam que chatear uns androides faz parar o progresso? Espero que não te tenham magoado. Oh, não, não. Só me deram uns empurrões, Carl. Eu estou bem. Ok. Agora levo-o à casa de banho. Oh. Alguma coisa especial na agenda de hoje? Sim, tem a abertura da sua retrospectiva no Museu de Arte Moderna. O diretor da galeria deixou-lhe 4 mensagens para confirmar a sua presença. Ainda não sei o que fazer. Tratamos disso mais tarde. Okay. O que mais? Os e-mails habituais dos seus fãs, que eu já respondi. Há novidades do Leo? Não, Carl. Eu posso ligar-lhe se quiser. Não. Não, deixa estar. Estou esfomeado. O pequeno almoço está servido. Bacon e ovos. Tal como gosta. Obrigado, Marcus. Não tem de quê.
Obrigado, Marcos. Televisão? As tensões continuam a subir no ar, desde que a Rússia declarou unilateralmente a região como território nacional. Vários vasos de guerra russos tomaram posição no mar de Barents desde sábado e, desde agora, com a bandeira russa, o mando desceu. O presidente russo... Por que não fazes alguma coisa enquanto termino o pequeno almoço? Claro. Ok, Carl. Por outro lado, na noite passada, o embaixador americano voltou a informar, numa reunião de emergência da ONU, que os Estados Unidos não aceitarão esta anexação em nenhuma circunstância. Vários corações americanos estão a dirigir-se para o mar de Barents. Douglas Cornwell, presidente da ONU, anunciou numa conferência de imprensa que nunca estivemos tão perto de uma terceira guerra mundial. Ele pediu à Rússia. Alguma coisa mudou na forma como tocas. Às vezes penso que tens mais humanidade do que muitos humanos. Um dia já não estarei aqui para tomar conta de ti. Terás de te proteger sozinho, fazer as tuas escolhas, decidir quem tu és e o que queres ser. Este mundo não gosta daqueles que são diferentes, Marcus. Não deixes que ninguém te diga quem deves ser. Vamos para o estúdio. Vamos ver onde ficamos. Remove a cobertura.
Então, qual é o teu veredicto, Marcus? Sim, parece que tem algo de especial. Algo que eu não consigo definir. Acho que gosto. A verdade é que já não tenho mais nada para dizer. Cada dia que passa, coloca-me mais perto do fim. Sou apenas um velho agarrado aos seus pincéis. Carl. Mas chega de falar de mim. Quero ver se tens algum talento. Experimenta lá. Pinta alguma coisa. Pintar? Mas pintar o quê? Aquilo que quiseres. Experimenta lá. Isso é uma cópia perfeita da realidade. Mas a pintura não trata de replicar o mundo, é sobre interpretá-lo, trabalhar nele, mostrar alguma coisa que vês. Carl, eu não sei se consigo, não está no meu programa. Anda lá, vá, agarra nessa tela. Faz-me um favor, fecha os olhos. Fecha os olhos. Confia. Tenta imaginar algo que não existe, uma coisa que nunca viste. Agora concentra-te em como isso te faz sentir. E deixa a tua mão vaguear pela tela. Deus. Olá, pai. Leo. Eu não devia entrar. Ah, estava a passar aqui perto. Pensei em visitar-te. Já era horinha, não é? Estás bem? Não pareces muito bem. Oh, já, já. Tudo bem. Ei, escuta, preciso de dinheiro, pai. Outra vez? O que aconteceu ao dinheiro que te dei? Acaba logo, percebes? Sim. Sim, voltaste ao mesmo, não foi? Não, eu juro que não é. Tu não me mintas, Leo. Que diferença é que isso faz? Só preciso de dinheiro, mais nada. Lamento. A resposta é não. O quê? Porquê? Tu sabes porquê. Yeah, acho que sabes porquê. Preferes esse teu brinquedo de plástico ao teu próprio filho, hã? Diz-me, pai, o que é que ele tem mais do que eu? Mais esperto? Mais obediente? Não é como eu, certo? Mas sabes uma coisa? Essa coisa não é o teu filho. É uma puta de uma máquina! Leo, já chega! Chega! Tu não queres saber de nada além da merda dos teus quadros.
Tu nunca gostaste de ninguém. Tu nunca gostaste de mim, pai. Nunca gostaste de mim.